E agora, depois do Hero Age, eu vou fazer o kick, mano. Por que que eu vou fazer o kick? Porque é bem simples, mano. Basta copiar o que, que foi feito no Hero Age, mano. Vem aqui, seleciona esse quadradinho verde, né? Tem do lado aqui do Hero Age, dá o Ctrl C, seleciona o quadradinho verde do kick e dá Ctrl V, mano. Automaticamente você já colou. O que é que tem que fazer? O kick não varia de nota. Você tá vendo que ele tá. Olha a diferença. Você vê que ele vai ficando mais agudo. É isso que eu quero, mano. Eu quero o kick no mesmo, na mesma nota. Pra quem não sabe o kick é o bumbo da música, né? O bumbo. Então eu vou só selecionar essas notas, apertar Shift e a seta pra baixo. Ele vai descendo, tá vendo? E aí eu gosto de deixar ele aqui nessa nota, porque é a nota original do sample, vamos dizer assim, que já vem no FL Studio. Então ele vai preservar aí.